Bienvenido un día más de nuestro programa Pista Profético. Ahora nuestro baiding es el tema número 8, ¿no? Ahora nuestro 8 caba. Correcto. Ya nos di 7 trailomba. Televidente, ahora que nos di de 8 programa. Manera de acostumbrar la parte de salud, la parte espiritual. Y así nos sigue elaborar. Y lógicamente, de este tema no se nos trata de tur cosas, sino de vida mucho largo. Pero así nos invita también para cada uno de vosotros por seguir investigar para vosotros mismos basar en la fundación que vosotros recibir. Primero que nos sigue va más leo, la que nos hace una palabra de oración, así que Dios puede guiar el tema aquí y también cada uno que te va a escuchar. Vamos a rezar. Tata de amor, nos está agradecido, Tata. Bendiciona cada persona que te va a compartir el video aquí, Señor. Así que voy a llegar en cada caso como fuente de información. Así que cada uno por beneficiar fue y también, Señor, prosperar tanto físico como espiritual también. Es algo que nos pedimos, Tata, en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Ahora vamos a continuar con la parte de remedio natural, ¿no? De la parte de manera de elaborar, si vamos a pasar y así vamos a volver a continuar. Pero ahora primero que nos sigue bien, te quiero de bomba nos va a ir en Juan 9, te quiero si vos estás metido en tu cumi, Juan capítulo 9, nos debería ser de 1 teco 6, Juan capítulo 9, versículo 1 teco 6, algo nos va a quedar visanos, y te dice así, y ahora que estaba de pasa, papián de Jesús, él mira un hombre que estaba de ciego, fuori di suo nascimento. Dice, e l'ombra aqui, beve di visione, non stava di un problema. Anto Gesù passa, e l'ombra stava di un problema, finalmente Gesù stava di attenzione un po' con me. E da visione, in versicolo 2, i suoi discepoli appunto avvisando Rabbi, come un maestro, da chi ha peca, e l'ombra aqui, of su maiorna, quella non si è ciego. E Gesù conteste, ni el hombre aquí ni su mayor no peca, ma es aquí estaba tapé obra nan de Dios por de manifestar denje. Entonces Dios permití es aquí para su nombre por de alza, como Dios te doctor de tu doctor. Y esto sigue dice, nos me se hace obra nan de Jesús cua mandami, tan tengo ta de día, de con, pues la noche ta llega, ora con un gente no potrá. Pues mientras que estaba de mitad del mundo, mitad de luz del mundo, y ahora que la cabe de vista es aquí, él escupe el bol, tra el lodo que escupe, y él junta el lodo en su obra. Y él dice, vai, lava un mes de tanque de Siloam, que traduce significa mandar, y él hace cine, él va y él lava su mes, y él bien, te mira. De solo mi paraqueta un rato de versículo 6, nos mira aquí en Anon que devisa, ella scupia bol tra lodo que scupi, e un de lodo na su ovo. Entonces mira versículo aquí, que en Ofchofi mi devisa, di con Jesús hace saki. Cuatro veces de ilustración, eso, si mamba sa, ahora no sa que, de Isaías 38, versículo 22, si me entera. También de tiene algo que no usa natural para curación. Por ejemplo, Jesús para papi una palabra curé. Para que no Jesús dice no, él escupe el bol, trae el lodo que escupe y ajunte en su boca. Si vamos a ver lo que dice es 38, no se mira que él ajunta, él bota un palo, un blache de figo, para ajunta y ver herida. Entonces, ¿qué que es aquí por significar para nosotros? Me sabe que es por ampia rivagia como esta más especializada de parte de medicina que tú recibes, si es por explica más de parte aquí. Sí, danke, Steven. En verdad, manera no está mira de mi capítulo aquí con Jesús está usando cierta cosa simple para así na e cuerpo a tu restaurante. En de caso aquí está y venir, tú estás ciego. Él escupe en tierra, junté en su ojo,
Entonces, si nos mira hoy en día, eigenlijk, nos tiene diferentes tratamientos, pueden ser clay, cataplasma con clay, con en el parte de esa calle, también un cataplasma de lache no fijo. Entonces, tú eres aquí en la costa natural que señor está usa eigenlijk o sin potrese restauración de nuestra curva. Entonces, está muy importante también si nos manera si ven cabeza que señor ajá, sí. En mi manera bien seca Jesús, peor cura. Anto Jesús también está de en mi manera para bajar algo. Que nos tiene un pato también de nos para nos hacer de igualdad. Que me lembre se bajar anto la basura. Ok. Anto de mes es dolor que Jesús de gran doctor eigenlijk. Anto que simplemente el tratamiento que en mi manera que hace. E poder mesmo ensinar a DNF que nos demonstrar em Jesus, você tenta nos ter um sanador okay. Também. Mas se me compreender bom, eu irei. Deus me embobisse, me dá raci que está, ou tracon que está, mas o toque de Deus está cura. Também tem um parte também que rende, me esterasse. Seguramente, seguramente. A parte de fé também está muito importante em DNF. Então, primeiro que nos vai. Mas depois nós vamos tratar também diferentes terapias, não hidroterapia, então remédio natural. Mas por mim, nós vamos nem sequer começar com o slide, com a bisa. Com o salmo, não, entre 9 e 4, a bisa com nós tratamos de uma maneira temerosamente maravilhosa. Que sei da bisa nós? Que sei da bisa nós? Nós tratamos de uma maneira temerosamente maravilhosa. Bom, agora nós vamos eigenlijk, mas é o versículo da Bisa. Eigenlijk, que demonstrava que, se te vai pedir, é a palavra maravilha. Então, maravilha é que agora vou falar que está algo excepcional, algo incrível, algo que quase você não pode explicar. Então, eigenlijk, o que você não pode explicar, o que você não pode compreender, o que está assim, out of the box, de forma com Deus. Atrás ser humano. Então, agora eu vou aqui, eu iria te mostrar que é que o mundo estuda ser humano, estuda órgão, estuda com cada parte de nós, em cada outro, você também mira que nós está maravilhosamente criado. Algo que é inexplicável. Então, é parte aí que eu te mira, agora que me diz, diz, é parte de versículo aqui que você diz que nós está trazendo de uma maneira temerosamente maravilhoso. Em verdade, se nós estudar a curva e a anatomia, nós dizemos não. Isso aqui não está de uma explosão de bem, não está concutada, mas isso aqui é a obra de um grande Deus. Então, nós também também que a maneira que nos curva está temerosamente maravilhosamente trabalhada, turcos, é um maquinário, é um engenho que nós fizemos, um machine biológico, nos curva tá, ando tudo é coisa também também com manual, com para cuidar e curva puta traga maravilhosamente, temerosamente maravilhoso, e assim a Deus deu a nós diferente um anta maneira simples, com para cuidar e curva e tempo aqui que ele deu a nós, nos vai nesse seguinte slide, nos mira é princípio não de lei não de saúde. Outra maioria está no conhecimento, botar em diferentes acrônimos, puta New Start, puta Andy Nutrition, Exercise, Water, tudo é diferente anonimo, botar em também God Plan, botar em também um espanhol Adelante. Mas aqui não nós temos, nós temos 8, mas nós temos 12. Me nota bem se que está 12, tá? Porque uma cena está com o princípio de e estilo de vida que nós temos. Mas nós vamos passar para eigenlijk assim, por tocar diferente de ponto, não? Brevemente, vamos enfocar mais na parte de como fortalecer nosso sistema imunológico. E nós vamos começar que é um problema da temperância. Temperância. Se nós para que deve temperância? Que sei da business? Temperância, eigenlijk, se nós mira, tem a ver com balança, mas a definição mesmo está
ik koos dan bon, moderating koos dan bon, en abstinen voor die koos dan malu. Want ons biedt oké, en ons kom is dat je zo'n moderating koos dan bon, en ons pensa, voor example, comida. Comida de bon, bon pa salud, es nutriente, tapot de también ons immunológico, pero se siento que tur comida de bon. Anto, pensando también que es candidat de comida que nos tiene que comer. Ese hipotar, que nos también a uno está haciendo, nos también overwork nos órgano, si tengo carga, cierta cantidad de comida que nos no por incapacidad. Y otro parte también que nos mira también de temperancia que nos mira, pobre, ahora nos está trabajando, si no está constantemente con nuestra mente está haciendo cierto trabajo, cansando en mente, ahora nos mira que en dado momento nos mira así de cansar que ese también afecta a nuestro cuerpo físico. Entonces, aparte que nos está trabajando, si no está haciendo un trabajo que está exigiendo concentración, debidamente también nos tiene que tomar cierta pausa para relajar ese entonces así internamente otro cosa. Ahora nos piensa que va a abstener por el costo que está malo, nos piensa que va a beber el suco, si nos va a ir a el slide de 259, nos mira, nos toca también la grabación anteriormente con malo suco. Nós temos diferentes sucos suco processar. E suco também que nós mencionamos que está high fructose corn syrup. Você pode estar em diferentes coisas. Limonada, pop, tudo isso aí. A coisa que está afetando nosso sistema imune. Antes de saque está tem consequências muito graves para nós. Você está sendo vulnerável para mais maleza ainda. Tem outro suco, tem research que está sendo demonstrado que um litro de limonada ou 100 gramas de suco, uma vez nós consumimos aí, está barra 40% de nosso sistema imunológico. Isso está algo muito grave para a sombra. Está algo nos mistério, então por além de temporada aqui, está para fortalecer isso aí. Então, isso é uma coisa para nós pensar e vivendo, para nós estar conscientemente e que nos tenha de nos curva. Coffee, se também está algo também botão também, se também está afetar no sistema neurônio de nossa mente. Nos tem também parte de mercury, que está quick. Se nos põe, por favor, agora é só ainda não tem, por favor, gente llena de quick. Então, esse botão durante o tempo ele vai gastando, ele penetra de nosso sangue, não sei se nos danho, ele pode considerar como um neurotóxico que afeta nos neurônios, por isso ele vai ter uma diferente maleza. Nós também temos biscar, também tem algo também com o botão com esse também em la mana com baixo do custo tóxico de gente, biscando lá de gente, não também tem certo receio. Sem álcool, tabaco, droga, isso não é legal, isso não é ilegal. Remédio não. E também certo coisa passando na comida, a maneira MSG, que está percebendo também a comida. Tudo isso é uma coisa química que nós temos que botar na nossa corpo ou na nossa cabeça. Tudo isso aqui é uma coisa que está quebrando e tranqueira de nossa linha sistema imunológico. Então, é parte, maneira em verdade, para você agora analisar a verdade, você mira e ora e que se nós como ser humano não está consciente de lo que está para comer, ou que coisa para comer, nós podemos alimentar-nos mesmo com diferentes coisas, mas sem saber o que nós está comendo, alimentando-nos, está afetando nosso sistema defensivo. Então, ora nós para pedir afetar nosso sistema defensivo, tá simplesmente lo qual que tem que proteger o corpo para não vir mal, para não haja infecção, é netamente lo qual que tem que proteger
wat de beest te debiliteren. Maar wat is simplemente wat een groep die 1000 soldaten para proteger bocas completamente dor de comer e alimentar. Há se certa coisa não está pondo que em vez que botem 1000, nossa maneira que a gente está rifando, vai botar 40% por exemplo, vai debilitar o sistema defensivo. Em vez que botem 1000 soldados agora, talvez está proteger bocas, botem agora 600, passou para 400 soldados, vai matar. Dor que em vez de botar uma comida saludável para comer, tu uma água para beber, botar uma veneno em jaca, então uma tour a morrer. Então, aí, seis gente que eu vou proteger, mas aqui você mira, você tem diferentes áreas de bocas que não tem boa cara. Então, aí, você vai ganhar, porque se tem um intruso adrenta, você tem um problema, porque é um que está necessitando após cinco, está correndo bem para poder atender o problema. Então, é após 5 também que dá abrir com outro intruso na podrida. Então, para nós, por mira, é essência de quanto é importante é parte de abstinência, temperância. Com dentro do corpo que nós fazemos, overall de nossa vida, nós temos balança dentro do corpo. Balança dentro do momento, balança de bebimento, até hasta bebimento de água, porta tem um problema para água. Vou beber demais, vou pôr. Como eu disse, vou pôr overtoxic no mês. Vou pôr assim no mês mal para o dor de bebê, se não é tanto, vou estar sacando tudo o qual vou culpar o mestre, vou estar sacando na foto também. Entendeu? Então, eu tenho um problema. Então, vou mirar que o eixo dentro do corpo, que o ser humano assim, vou ter que usar para balançar. Sim, então nós mira o temperância é algo muito importante. A temperância é. E onde ponto não que toca tudo e outro ponto não de remédio natural. Então nós mira mesmo em Bíblia, em Gênesis 2, nós mira como Deus, onde ele é sangue de Deus, o Senhor, o Eva, e Paulo, aquilo de mais recome, e som de conhecimento de vida e morto, não de mais recome. E mas nesse jeito, isso nós, tu não é super importante que nós o Adam e Eva vem e jardim de Eden chico para si o qual lhe faz um comer e qual não ando nos mira a missão nos mira agora que é mesmo sigo agora vou mencionar que está ela é uma pergunta de minha mente que quizás Deus não for de início e acaba não mostra no senhor que não está turcos tá para comer, se me guá que bom passou. Ela disse não, vou comer tudo esse inan, menos esse um aí que me. Ela mostra que tem diferentes coisas que vou por comer, pero tem coisas que vou não por comer. Mas que ela mostra mais coisas que outro não. Mas agora vou lá, a fruta tá mostra mais coisas que outro não. Pero ela disse ah, vou tem algo dentro que não tá bom para você. É pedir a hala minha atenção, não? Sim, pode mirar que tá um less. Ainda que os alunos pensam que bom, Deus crê, tu costa pouco ser bom, que nós vamos comer tudo costa. Pero less que ser e que era sim a nós, ainda um less de obediência. Ser que era sim a nós. E é parte de temperatura que é muito importante. Tá Deus atraindo, não? Eu sou o Boac, como eu vou mencionar. Foi em Gênesis, se você vai ver em Gênesis 1. Versículo 29, si vos cuides Génesis 1:29, que te avisa, cuando Dios te avisa, mira, me te da una voz turmata, que te da una simia, arriba la superficie de entera tierra, y turpalo, que te da una fruta, que te da una simia, y si lo te comienda a vos, que me en Dios, él atrae gente, él atrae comienda para gente, él atrae jardín para gente, que me en Dios atrae turcos para gente, entonces, ora o que ginang te tem mais comida te tem mica me anda tem mais fruta outro conang te tem animal te tem tudo reconai para Deus avisa te saque da comida para você então Deus não há é gas ela diz avisa direct é saque da comida para você mente saque de algum matra para você pode alimentar para você bom e salu então também me deve esse tour para se não escolhe vinte ou 23 também Levítico 23, depois, Levítico 23, Levítico Jesum, se não escolher Levítico Jesum, por exemplo, também te menciona, eu estou assim mencionando, de tipo de coisa que nós por comer. Mas o Jesum,
Vaak de visa, y señora volve papi con Moisés y Aarón, visando papi que uno de Israel, visando, es saque te besen algo vos o más come, fuere tu re besen algo ting, ribatera. Entonces, ahí en sí que visa manco, pero lo que me quiera que aquí nanta, con Dios se visa, es saque vos come, después, con picar 30, con en nada de desobedecer a Dios, Dios, tiene caso aquí, él le bota, ok, vos vos come, de saque, di come se esakita almeno il tipo di animale qui bo curva può tollerà sì. Però originalmente mi non tra bestia prende come non so cosa bon ora guardiamo io se tra dam qui è fondati morto però bon, morto bin per motivo di picca pago di picca da morto come un promedio se muta animale prende come no. Però después con morto drente che tu resinan abbi morto con animale da ti muri. Tepa después ende dice di comendo yo se viso que denture con ahí esa que me a lo que me que viso que esa que está que Dios está te quer de nos salud está interesa en que con nos come que con nos bebe para nos está bon de salud o su manera yo vi viso hoy si vos tiene ejército de soldado entonces vos está matando nan finalmente vos curva de débil entonces ende con curva débil. Finalmente, es no posible Dios completamente con toda su fuerza por arriba y obra aquí para adelante. Sí. Entonces, un punto más que nuestro mister tiene la cuenta de hoy, nos va a pedir temperancia, no se viene de parte también más dominio propio, o sea, no está solamente comida, está entra todo cosa que nos está así, que menos putin, nos va a pedir temperancia también de den tra, ora per tra, no tra di mas, o non si tiene temperanza di un dormimento, non si tiene temperanza anche con la nostra compra, quindi non si costa di mas. Un esempio, cada zapato mi si tiene un colore di paña, o un colore di zapato, qualche paña che mette, tu riesci a non si tiene un balance di te, e se ne sta affettando anche noi. Mentalmente, tiene un efecto también espiritualmente. En el caso de salud, nos tenemos en cuenta que espiritualidad, mente y físico no están interconectados con otros. Si uno está en balanza y otro está en balanza. Si uno está en balanza y otro también está en balanza. Entonces, tiene una línea o un balance de todo el ser. Eso también es muy importante. Yes. Si vos acuñas 1 Corintios 10:31, es de visa sinanto se yo que vos está come, of bebe, kiko que vos está así, así turpa e gloria de Dios. Y si me está come, me se tiene cuento que es coqui, es de glorificar a Dios, pues o ahora me destruí mi culpa, me no te ves a glorificar a Dios que atrae. Correcto, Dios se me da come of lo que me da come of bebe e me se può dare una gloria a Dios. Oh, interessante di versicolo e ta mi dice che parola importante di ingetta parola gloria di come posso quando dice ok mi deve come comida mi dà la sua orazione e di Dios danki ora e ma glorifica a Dios quello che mi da come anto. Ora vou estudar na Bíblia, vou mira toco a palavra glória, é que está simbolizar caráter. Ok? Então, é que o versículo de nós, se vou versículo a palavra da glória substituir para caráter, é que está em tudo o que conosco assim, fazê-lo conforme o caráter de Deus. Agora, em da zona de bom, mas o caráter, vou conseguir quebrar, vou conseguir digerir. Vou te mirar que o caráter está agora formar a base um pensamento. Um pensamento aceptar, está aí para uma ação repetir, está para hábito, hábito repetir, está formando caráter. Então, é aquilo que o versículo está avisando, que dentro do que nós estamos fazendo, nós fazemos conforme pensamento de Deus. Que mente, é o que me está comendo, me tenho que comer a base do que Deus avisa, porque lo que Dios avisa, Dios su pensamiento. Dios mío, puedo decidir cómo está comiendo lo que me quiere
lo que me sinti, lo que es un tabisa, no? Of lo que ami te llama comida. Lo que ami te llama comida. Me tiene un come a base de pensamiento, no? Al final, porque se a base de voluntad de Dios. Que me ha dicho, es un detalle importante que hoy día todo, no está pensando, ah, no, me dice, hace oración, llama a Dios, danke, es comida por tal. Con nota de nutritivo e un milagro de su sede que te vira un comida nutritivo. Sí, y sé también parte también nos vino más especial también de parte de dieta, sobre todo lo cual puedo comer, te sé botar, lo cual puedo comer si está débil, si es comida de comida débil, no nutriente, sé también, puedo curva también lo te sé, por eso me te sé lo botar, cuando sé te glorificar Dios, cuando Dios te vida. No, Dios, ese también es verdad un punto muy importante. Y el segundo punto que nos va a estar es un de agua. Agua, ¿cuán importante agua está? Ese está es de dos elementos más importantes, por sombra. Sin agua, no hay problema. Agua de vida. Agua, agua de vida. Si nos mira, nos mente consta más tanto que aunque 80% de agua, en el cuerpo está 70%, Dios. Anto manera si man pasamos por la mira también con inteligencia y microbio y no sangre de cel blanco tapa corre para atrás de virus o de bacteria o parasita para eliminar nan ante o passador de tudo é red blood cell nan para chis mata atacar o virus aí é suplex aí com o virus por a lana navegador e tudo é road blood cell aí e por assim ser dor com a pessoa da bebê água somos assim a pessoa da bebê água no botar a sangue de que quando é movimento de é vírus aí lo nota vou pilhar nesse nosso mira também com nasco água mesmo lubrica cada órgão para nós é tão importante também para três também é sangue tem circulação que pode chegar caminho de tempo chegar para e delivery diferente nutriente não. Nós sabemos também que água também é bom para a respiração, digestão, então é reduzir tudo de maleza. Então se nós mira, se nós consumir certa coisa de suco, para o suco é um coisa que está desidratado no corpo. Então é um coisa que nós temos que abstinir e substituir de coisa de maneira de honing, tin panela tin diferente substituto na kuta mas saludável ku e parte de suco é suco branco suco refinado ou é high fructose corn syrup aí se nos mira ou nos papi ou de água quanto água nos tingu bebe well tinha nem um problema crocco visa cada 25 kg bota placa com um litro de água dos limites si me da pesa 100 kilo no está con esta si puede que no hay te pira 4 liter pero yo tengo un formulario que está más específico de ese que puede que es mitad de donde su peso en función de peso 80 mitad de dieta 40 40 ya multiplique con 0.066 ese es un factor que puede que no fue de liber para kilo y fluid ounce para liter, entonces yo también es candidato de liter de agua que la persona puede beber. El siguiente punto que nos tiene es la nutrición. Si nos mira la nutrición, ¿qué es el elemento que es necesario para nuestro cuerpo? ¿Qué es lo que requiere? ¿Qué es lo que requiere? Carbohidrato, vitamina, proteína, fat, mineral y también agua. También es muy importante la fibra. Entonces, si nos mira, todo eso aquí no está lleno de fruta y verdura y leche, que sea una manera. Steven toca también Génesis 1:29. Camina en la primera instancia en que nos comienza tapata fruta y verdura. Y después de picar, enkele que abin debei é parte de vegetal e da depois de dilúvio o ora tudo vegetal o ora eliminado de dilúvio, Deus permitiu
un temporada en carne, entonces no papi usted carne limpia, pero sowieso si nos mire plan de señor tapa buta tu cos back maneta que men plan de restauración, entonces puedo lenta para nos tapa quita fue di e dieta e anto pa buy back ne e dieta original buta tres vida o e parte comida é assim na bonita ora bo se bo diz o a que parte de o Bible te mostra nos com gente a guardo criar, não? Então tu pensava que gente a guardo criar de stuff de terra, então natural qualquer persona se bo ia que vai inteiro não tu pensava of tu que tu guardo pensar de terra babini de terra babai, ok? Então é parte comida interessante. E elemento na di mas chiquito di terra bota mira ku ta qualte mineral ku bota haya bota mira te mes un cos nan ku nos curpa ta demanda of nos curpa mester ke me andi oro we wak hero e hero e bota nyele bet de nge terra ke bota me mira tu lo qual vitamina tu re cos na ita wordu saka for de elemento nan di terra nos ta haya nan ke bota mira ku eigle é o qual que Deus a cria nos forje, tá netamente o qual nos culpa mester. Então você mira ele com perfeitamente aí que o tur é diferente mineral não, boco é vitamina não, tur é coisa não e botar aí não back for de lo qual ter está saca. Então você mira ele que em verdade, você mira que tem um sincronização assim não perfeito. Ku bono bobisa ano a mita crea un carton dun smak sazone bon anto come. Paso eje le corbo come, no scurpo no ta reconoce. Eta juon sakiele, pase viedni di nos, nos tripanan, saca fo. Paso, e no po saca niun ingrediente, no po saca niun elemento forige, ku po yuda e corpo pas ne po funciona mas optimal. Te bota mira, con importante awe, quando está aqui conosco está nutri nos corpo não com ele conosco não pode diz come para come numa não diz precisa ah não me tem hambre então que aqui com o tá com ele passou o pico se não estou com meu é tá aí que lá tá sazão não está com que me andi coisa não por exemplo mas não botar o acho que não como daí mas um cartão anta trecha é smak de bom que come sim passou tá smak bom então nós mente na guarda sim nós ou dano manipular quando nós não tá focus mas riba local é curva mestre local com quadra celular mestre cada parte nós curva pero tá focus riba conduzi e tá smart agora tem um texto me de que era quando escuei um time até a 4-4 usou um texto também com isso tende o pita o arusa se ainda que tem texto não, o que bem nos encomende, televidente, o Deus que nos bom, se nos encomende, é nunca cria nos, estima nos, é que nos bom, é que vai nos prosperar, dê nos saúde, é que nos bom, de ser duna nos, cos bom, pero o que bem tem bem vai dar texto não, que tem bem a word usar também, pa contradici lo qual que Dios avisa de varios otros caminos. Anto siendo que es cosa no te contradici, pero hoy ve ti mal comprendimiento. Do último te yo en 4 4 también de bon si me sabes lo por ese hecho, ¿ve? Okay. Último te yo capítulo 4 versículo 4 te avisa. Pa sobre todo lo que Dios ha crea ta bon. E nada nota de rechazar se o guardo recebi com agradecimento. Ok, o que se pode significar? Co? Ok, tudo o que Deus cria de bom para comer, que vem se me comer, é um alimento, of algo a me chama alimento. Jaca, um veneno de jaca, lá não se pode um veneno de jaca. Sim. Bota pone, demota eu, põe uma salada, bane veneno. Deus abençoe, ela vira bom para comer. Te sei, tudo o que texto é igual a tu bisa. Of quizás el texto te referiré a lo que nos dice en Génesis 1.29 que Dios se crea para él de comer. Por eso, me acuerdo que me llama puntualmente, me digo que okay, Dios se creó picos. De verdad, si me cuesta el texto aquí, un Timoteo 4.4, visto lo que Dios se crea de bom, que me han Dios se crea tierra, que me han puesto tierra también, y me gusta de mí yo,
En toen ben je niet om ze komen teren. En de feit teren wat dan je zink, wat dan je heer, wat dan je fosfor. Dus toen de kwale kurpa, dat de man daar wat dan je feit teren. Dus we hebben gezegd om ze komen teren. Juist. Om je daar een palo gewoon, een palo die appel dan, ranken zo takken dan om ze komen. En daarbij. En daarbij. Je zegt dat je pieter dan weer. En om je daar komen pieter. Hoe moet dat je komen pieter? Was dat je zegt dat je pieter. Dus hoorie, nu zijn we pensé logico, tu lo que Dios se cree ta bom, na no te rechaza, y si ahora recibí con agradecimiento, significa esta pa ver en cuadro de lo que por come. A mí te mire así. Siento, me te quiere que no esté la vida en el antame natural que te visitas, sintonizanos. Chis pensurato, si abo por ejemplo, portavo de you, of cualquier familia que te iba a poner, anto basta alicas do primeiro basta alicas é pessoa da bom trabo kiko tem de comer anto vou dizer ok tu lo que tem dentro da China vou procurar para vou comer exemplo agora é informação que vou dar ainda e dentro da China portar vou ter de onde caixa na portar vou ter um remédio de ratão. Den cocina portabo tin botin Clorox, botin anyo botin diferente jabón, botin diferente cosa. Ora bo bise sine e persona. Ki ko logika ta sine nos. E persona ta bai busca Clorox pa bebe, e ti busca jabón pa come, e ti busca e veneno noto. Logica da música é persona também o atulo qual que tem em cocina que tá de comer e também investigar o qual é que e não tá visa a não mama de of tata de of tante de para comer lo qual tem em cocina me come e tá começa com que que tá come ela mira e pai lo safé ela com e pai lo safé come não tá sim mas maneira de visa tudo que me visa tudo que tem em cocina tá bom para comer. Mas eu também sou, eu vou de escas, eu vou de cana, eu vou de baque que eu tenho, como eu disse, ardápel, eu vou de casca, eu vou de pessoa que eu come, eu vou de busca. Correto, boa mente sabe, boa saco, é saco que está de comer e é saco que não está de comer. Correto. Tem mesmo coisa, no momento que Deus apapia, é versículo agora dos kibi, já acaba na altura de ende, está papiando em contexto de já acaba aquela bisa. Um tempo acaba de lo que está para comer e não lo que não está para comer. Mas se você for fora de contexto, bisa, ok, tudo coisa para comer. Agora, ei, me está com qualquer coisa come, não está bem para comer. Me está com isso, come meia, me está com a flanel, dá o que é super bem flanel comer. Já isso, agora isso é chistoso, lo que não está bisa, pero está simplesmente para. E persona nan tamme ku timbeta waru konforta ku e texto nan aki a fuori se sal un otro ende bisavo si pero e texto ak de bisa tu lo ke yo se crea anto e se de gis no sa hake nu rato ri e texto como ku no sabe ku bibi e texto aki to waru sa ka for di contexto e no se usa algun cosa de zona chistoso pero ta de gis pa nos por comprende eigenlijk e mentalidad tras di e versículo aqui conhecer isso, 1 Timoteo 4:4. Seguramente, então é importante de maneira que a analisa agora botar a parte de nutrição. No momento, se for de comida, você não pode sacar carboidrato, você não pode pôr nenhum fat bom dentro do quadro, você não tem fibra, você não tem nenhum de lo qual está nutritivo para a nossa corpo. No momento, você saca aquilo que você come, você está llenando a barriga. Por outra vez, está nutri boa curva. Você pode comer, llena a barriga e nutri boa curva. Agora, você nutri boa curva, você está donando boa curva, o qual é mestre para você funcionar mais optimalmente. Sim, então. Eu vou recapitular o qual você não avisa. Assim, em verdade, você tem diferentes versículos que você não avisa. Está aqui, mas... Se não se maneira, se palavra maneira, deve ser linha e linha, preceito, de que aí, não se mira com que Deus te mancha, dá-lhe dentro do qual que ninguém visa. Não se culpa, está temerosamente, maravilhosamente, entrando. Tem seu manual, com nosso pai, homem, é que culpa, cocina tudo o qual nos rinca, tem, está para glorificar.
Je zet de konta sowieso pa comida. Je zet de konta tambe pa kostan. Ku aparentemente nanta mostra. Ku nanta ayudante curva. En je zet me te pensando mas riba remedio sintetico. Pero al final eigenlijk. E curva sendo mas esforzo pa desistir de e cosa sintetico ku e curva nota conosce como algo natural passina e por recuperar por isso e também a malícia que tem atualmente. A sua maneira chove bisoi com Deus atrás nos curva foi de terra, foi de estofo. Ando sei, tintura elemento nan principal, puta mineral, cálcio, fósforo, potássio. Tudo isso não que men com nos curva tímida, que men passina por fortalecer nos curva, enkele de konan ku ta tinan raiz, boi di tera, bejore e mata, pali fruta, vegetal, ku ta saka e mineral enkele kan to oferse nos nun manera ku nos por haptenje e tambe laga e se bira pati di nos sistema interno. Dus, se da kon over maravilloso kon Dios a obra, buta tu koskla, asina ku nos potin un salud. Kuta hopi mas mio. Si nos vai ribe otro punto kuta ejercicio. Ejercicio tiene un hau de redes kuta visa un salud perfecto ta requiere un circulación perfecto. Que se visa? Pa nos tiene un bon salud, nos tiene un bon circulación. Digo un bon circulación, as kuta nos curva tiene diferente blood fat, cadre, kuta pomp sangue de nos curva tu caminda pa assim, diferente órgão tem e nutriente que mestre, e hero, e mineral, e oxígeno, que men, pero assim tem um parte nos corpo que não tem bom circulação, botanha que acaba, esse também é outro, então se um comparação com um água, se um água que está para roupa, que da beira? É da bomba, é água da bomba. Ando sina ta tambe den diferente nos curpa. Si nos no hasi movishon e sangre e no ta pai circula na dreci ko sina botanya ku e ta per e da debilita ando e da bir mas vulnerable pa malesa. Botanya e sina bi mas e ta kom por mas tanto riba tamen e ku ta grandi edad. Ku dor ku na nota move na tanya e parte ku na pia tanya mane vocht eta retine vocht pa somra noting un bom circulação den e pia na e ta se ta hopi principal hopi importante ku exercício ta algo ku ta un necessário eta stimula bo coração eta stimula bo pulmão bebir mais forte eta eliminar tambe diferente malesa físico e tambe e do bom manejo engelik di stress. Tem um exercício que está muito efetivo hoje em dia. Tem um high intensity recovery time, que é um sort de interval training. 3 minutos vai normal tempo, então 1 minuto com mais lia que o for. Isso também está estimulado também. Tem de você, para não você um boost de energia, para você ter um rush. Então, um banda também de papiano de quadro com ave remédio na natural com pessoa não por aplicar na vida não somente para a pandemia que nós temos, pero também na vida diária, se não só diz exercício só quanto benefício por ti também para no sistema imunológico. Então nós diz o Albert, nós mencionamos nós com exemplo de sistema defensivo como soldado, né? Se você tem uma infecção em um lugar, e a infecção em um lugar na boca de pia, imagina que você tem uma boa circulação de sangue. Então, esse soldado of above não está pedindo reforço de mais soldados para ajudar para poder com a infecção above. Que você tem uma infecção aí, está ajudando com a gente, se sua circulação não está optimal, você tem aqui a infecção de vira mais grande que ainda põe com muito mais tanto problema e custa vira algo muito mais grande.
Pero si ene tiene un bon circulación, tiene cuadro con lo cual con ejercicio está pro VP, voy a tener dor que circulación está sin rápido, con el momento que nan así una llamada, no se me estere, e beiste algo por ejemplo, no se me estere yo danza, mande en natural quiero una ayuda, mesura no puede llegar, mesura no puede actuar, entonces no puede ayuda para tener infección, con lo cual un cos más grande, mesura no puede tame, entonces te está activando. Entonces, voy a mirar con manera que aquí ahorita muestra, lo cual no es así externo, que me importa a mí te reacciona mi mano, o sea, que la parte en la que tú tornas ejercicio, voy a reaccionar mi mano, mover mi brazo, porque no te voy a dar 40 para el peito. Voy a dar 40 como puedo usar, porque ah, mi brazo está stable. No, voy a tener así ejercicio, voy a tener que mover, para así no poder funcionar más óptimamente. Tengo haciendo lo cual está externo aquí con los cuerpos, esto va a tener efecto te den el celular de más chiquito que no está pensando de nos culpa no. Sí, entonces aparte de parte de ejercicio nos sí también hay dos sortes también un que está cardio que está enfocar más tanto de circulación el batimiento de corazón que está pompe sangre en tu camino de parte también que nos está nos tiene craft training que también para así espir un tique más fuerte si sí, también te adquirir ejercicio mirando el tiempo que nos está aquí social distance tu rendimiento que acá lo hope importante es que no está yendo un bien kilómetro toque otro punto en que está aire puro no está yendo suficiente luz y solo no está yendo ejercicio que nos tiene que hacer e dieta comida con aceite. En la verdad, voy a mirar que con los meses está creativo. So, manera que con nosotros tienen el tiempo. Que si voy a la casa, si voy a tener un trapo en la boca, si voy a subir el trapo, 100 bia, por ejemplo, voy a decir 30 bia, den 7, no, 7 y 30, 30. Voy a borrar descanso. Entonces, tienen diferentes cosas que puedo hacer. Si voy a tener un pide curado, voy a poner una ronda en la boca, tanto bia. Botin mata, bopo isa, bopo achi mata nan. Pa bopo, bota trembo músculo. Entonces, sin diferente cos nan, ku awe, den estado con nos tacos, nos por asin, do dimes. Ora tempo, virun tiki más normal, mete bis virun tiki más normal, baso. E tempo lo vai vira más piosi, pero ora tempo vira con nos por sala, se cos nan, un tiki más mio, bota mirore ku tame bopo, vai enfocar más eficientemente. Riba es parte de ejercicio. Menos quita el gym, me está na cas. Na cas. Tiempo un tiki, popo tiempo tam un tiki. Tiempo un tiki, bula que buia. Exacto. Aire puro, solo tú eres una cosa que nos mister para nos sistema inmunológico, cosí nos porta clapa de bien de tu ataque, cuta atacarnos. Va bien de ejercicio, si no se va. A trove de un principio de creación, Génesis 2. O sea, un buen ejercicio. Sí. Seguramente. Seguramente. Génesis 2 se demuestra el versículo 5. Y dice: e ora eibus, dice Dios, versículo 8. Dios planta un hofi, parte para arriba, na Eden, y Aenan, y la pone hombre que la forma. En el versículo 5. E ora il Signore Dio sacco e hombre e pone dentro e off di Eden per si chico cultive e cuide che me e hombre non stava da cana por nada sinta che da drumi so dentro e off di Eden bisa a in basi la buge pali che ne pa aki però no Dio sa butele dentro e off a pa e cultive e cuide che me andi Adam da ti un trabou di asi da sinta por nada. Que me dé caso que si yo voy a mele sin de por nada, cuarentena, sin de por nada, Dios se buta algo para Adam así. Que me dé ahora que Adam te tira la, nos pone, imagina que de ti un chapi, un pique de tiempo ahí, y estaba de mover su mano, no me mencionaba y rec, y está rec su mano, tira chapi, bicep, bicep. Eva también, Eva no estaba de por nada, o sea, Dios se mete a un ayudador. E doño pavo. Que me aquí na Eva su trabajo de 30. Adam que va a meter glaciaba.
La cuia también move. Entonces, el movimiento te... Es fruta, ¿no? Es fruta, te está cuia. Adama tra un... Me diré un desayuno, pavo. Me sa apple, corte, chiqui, chiqui, pavo. Entonces, Adama y Eva, todo estaba ta... Move. Ejercicio. Cana de neofi. Cana pique, cos. Cana cultivar. Tudo estava de trabalho, trabalho de exercício, que meu Deus não atraende para a flor, Deus não atraende para a cinta só, mas Deus também atraende para o movimento. Então, de quarentena, tem tempo difícil aqui, se nós vai back em Gênesis, nós temos que Deus sempre tem algo para nos fazer. Se você é parte do segundo da pápia, a paz de minha mente, então me mira claramente. Ku sempre by Dios sin turcos butan net net pe ser humano. Ando si mo mira tambe dor ko mention I say in hopi bonita example ding ding Bible. Vam para ke tu mes na Exodus, kamina ora Dios asake pe voi Babilonia. Ki kete ejercicio ku nanda pasie ding e ora na saka e pueblo ko di Babilonia. Anta ta kana. Anta kana nanda ta ting air puro. Nanda ta ting luz de solo. O primeiro costume que Deus está querendo fazer é cambiar a dieta. Que menta costa princípio não conosco mira de palavra, então tá imenso princípio não. Água pura também, Deus aprova também. Que mesmo tem mira tudo é ingrediente, bem tudo remédio natural não aqui conosco cuidando agora aqui bem. Mas tem mira não o Deus besta as besta queda do ser humano para sobra, então o que corpo é mistério. Que menta ora nós vá e realidade com a água, qualquer pessoa pode mirar com nenhum momento com um rende viva cuidando de sua saúde. Então, se cuidando de sua saúde, que mende é paquete completo, pode mirar com um rende e seu risco para por aí, malesta, problema, não está muito mais chiquito. Então, o que eu vivi ainda está assim? Ele está lá acriba um ou dois rende, que não cuida na saúde nunca, por estar com o bebê rom, com a ruma, com as 100 coisas, mas com a vida por estar 90, 100 anos. Então você vai mirar, até está lendo, viva, tanto anos, e se um que a cuida, até morrer. Mas com esse exemplo, for de um rende ou dois rende. Normal na escola, você tem hora para berrecan, hora para ver se está berrecan, para falar, ok, que tem probabilidade para... é coisa que está A oferta B oferta C. Bota aqui, mas tanto vou entrar, mas não quero vou andar suco botar raça, tá? Agora, se bota aqui, anda para um trabo, que vou entrar, bota aqui, você não anda, um ende, mas é teste. Como vou vai, vou formar uma conclusão a base de que um exemplo de um ende, em sua forma como, se você quer coisa, não quero, vou ter que falar, ok, de 2000 ende que eu come, e uma maneira ainda aqui, quanto a Bíblia largo? Pode ver, mira, que está 1%. Não vai ser. Então, ok, está com a comer corretamente, a fazer exercício, quanto de não a Bíblia mais largo? Pode ver, ah, não, 90% ou 95%. Que melhor pode tomar quando anda em balança. Yes. Maneira nossa papel de foi início, temperança, então pode ver que essa é a forma que nós temos que racionar, investigar. Deus não cria nós para. Te diz para te influir, não? Cada coisa de vida que você faz, você tem que analisar ambas bandas antes de pedir a Deus te dar para tomar a decisão correta. Tem versículo de Gênesis 3, eu estou papiando, mas era para... nosso irmão que andava para pedir aire puro, de Gênesis 3, 8, que é o versículo de Bisa. E não estava da tenda e sonido do Senhor Deus, canando de Jehová de aire fresco de día. Que mende que não se mira que Deus cria é aire fresco de día. Dos 4 horas melhor que eu vou sair tomar aire fresco de día, tá? Ora eu prometo que auto não me acorde. É caso ainda tem auto em Gênesis. Pero me ainda trempan, é de mencionar, como tu disse outra vez? E canando de aire fresco de dia. Dia, bom, me tem que imaginar que de Eden não tem nada para polucionar. Que mesmo, vou dar aire fresco em inteiro dia. Mas, vou ter mira princípio, sim. Exato. De dia, vou ter aire fresco, vou ter lanta, agora vou lanta, foi sonho assim, o que eu tenho que é aire, pois é aire é importante. Mas eu mencionei, é ter uma boa circulação, é ter bom para o pulmão,
anterior dus tur cos Dios se crea pa ende foi principio exactamente lo que ende meste que me ave si mi tingo bewa con mi cuerpo ki mi cuerpo meste una me tingo vai de Génesis principio creación manera Dios a creernos ando basati un versículo ma que cae na mi mente tava de un parte versículo 9 so mi que estaba pase cava si pero Génesis 2:9 divisa y fuera de suelo Señor Dios así nace turpalo que está agradable para vista y bon para comida ahora mi guac es fruto en algo pasa turte en diferente color que me encantaba de agradable para vista Dios un crea un ofi laf tu fruta verde tur corazo si no le pone variedad de color anto mi sabes mi de que era vos andamelo por explique si con di con e varietà di colore, cioè ta e tambe di unificazione. Sì, sicuramente ne parte di e varietà di colore, colore tambe tin tam su proprietà na, cu tambe ta opi importante anche pa pa nos nos curva, anto si nos pensa riba me colore verde cu fitochimica cu tambe nos sta e antioxidante na, men da differente di e elemento anche cu tin den e frutta. Está disponível para nós. E depois é importante que ou nós preparar um plato vegetal que está saudável, e mesmo de um color, é mesmo diferente color. Mm-hmm. Assim, para combinar, é diferente é parte não, e nutriente não que você tem. Mas depois, isso ou nós explicando parte de é fruta que é verdura e é nós trabalhamos também, mas tem em detalhe, então nós vamos ver diferente vitamina que nós põe para o ESA. Vayendo back para outro outro ponto que o aire puro nós toque é maneira que nós está halar o CSE também está algo muito importante mas o nós acostumar ainda de halar o CSE de pecho, pero é bom maneira de halar o CSE para de barriga também é hobby ainda que o canta ainda que não domina é sei bom para somar na canta para de dan abdômen, foi na barriga, onde se está em maneira que nós falamos, mas tanto roceia, cocina com uma vez a roceia vem de nosso pulmão, e se pode passar também para o sangue, para cocina pode destruir tudo também de nosso órgão, de nosso corpo. E é bom também isso, isso para o nervio, não? E também, agora ainda tem diferentes maneiras, como ataque de ansiedade, ou stress, é bom para o aire puro. Então, é melhor aire puro não saia, não saia de natureza. Então, se você nem fala, não por si. Nem é off, mas é Deus, tá cá. É off, quando o caminho da árvore. Tem mais melhor, tem mais melhor maneira de viver, que todo dia está lanta e rala, e roceia, e profunda, que está fortificada também, não somente nossa saúde, mas também é um sistema imunológico. E também nos pare de digestão. Então, um par também, importante também que agora nós vamos partir aire puro também para nos casas também, nos hogares. Então é importante por algo que pessoas, nós como pessoas que estão em quarentena, por exemplo, importante para por abrir a casa, abrir a ventana, nan, permitir que o aire puro por passa de um banda para o outro banda, e com isso ajuda para por purificar. Exatamente, imagina que você está mal, você está completamente será que você está bem criando um ambiente para o micróbio e bactéria e não por seguir acumular e aumentar na mesma pessoa para ser na casa, não tem nada para se trocar. Então, se você abre a ventana, você está aqui vendo que está assim, está. Uai, a turcoas vai com ele, está purificando, conjuntamente com o solo. Você, se solo, mesmo está chegando na parte solo, também com o remédio essencial para nós, que o caminho solo tem uma parte importante também, que é solo, é raio não de solo e é bactéria não porco não. Então, você está ensinando também que conjunto que aire está purificar, está criando inteiro um ambiente saudável e bom para o ser humano. Então, botar em mente um princípio, também ele diz, um saúde perfeito está requerido, circulação perfeita, que é a circulação de inteira, também, ventana, mas isso não será, mas se tem um aire de circulação, agora nós dormimos à noite, está recomendável para nós dormir com ventana abrir,
De tiempo no de tiempo no hay otro amigo. Es difícil, botar ahí, bichita. Era un tipo de hackware. Quiero un kit de cocina que bien por circular por sombra rural. Gente que está malo, grip, percautis, si no tiene un aire puro que está circular a noche, que se está roupa saludable, botar ahí, no culpa, me está bien recuperar roupa más mío. Ese también nos trata más después.